gente, bem-vindos mais uma vez aqui no canal, eu sou Deise Costa. Bom, e hoje eu vim fazer com vocês um look total retrô, total vintage. Eu vou quebrar um pouquinho aqui a minha promessa do vídeo onde eu contei sobre os meus projetos de costura para primavera. Resolvi mudar um pouquinho os planos. Mas eu resolvi juntar esses dois tecidos e fazer um look bem bonitinho. E eu vou fazer um esboço aí pra vocês verem mais ou menos o que eu tô pensando. A salopete eu vou manter, tá? Eu vou manter, só que eu vou fazer nessa viscose escura aqui. E esse viscolinho branco, na verdade não é branco, né? O meu off-white. Eu vou fazer uma blusinha bem estilo vintage mesmo, com golinha Peter Pan, com manguinhas bufantes, pra usar combinadinhas. Vamos ver como é que vai ficar. Bom, como vocês podem ver aqui, eu tenho uma coleçãozinha básica de moldes. E tem uma blusa aqui que eu acho que dá pra aproveitar e usar nesse modelo. Então, é uma blusa que eu fiz no canal e eu vou deixar o link aí pra você. Porque eu não preciso fazer de novo, porque ele é bem parecido com o que eu tô pensando em fazer. Dá pra fazer só algumas adaptações. O molde que eu estou precisando. Inclusive, se você gostou da forma de organizar os moldes, tem post lá no blog mostrando passo a passo de como eu fiz. Vou deixar linkado aqui na descrição. Mas é uma blusinha com gola Peter Pan. Então eu vou soltar aqui e vou utilizar. Então eu vou utilizar esse molde aqui para poder cortar no viscolinho claro. Então eu tenho aqui a parte da frente, que tem o abotoamento já, né? Só tem pence, já tá toda prontinha. Tem a parte das costas, a gola e a manga para poder fazer o franzido em cima e embaixo. E aqui tá a indicação para cortar a pala aqui duas vezes nessa medida. Então o molde da blusa já tá pronto. Se você não acompanhou esse passo a passo, tem aula só de modelagem dessa blusa aí na descrição. E também o passo a passo da costura. Então vai ser exatamente o mesmo tutorial. Aqui então que eu vou fazer o molde que eu ainda não tenho, né? Então vamos lá. Bom, primeiro passo, vamos pensar então em definir como vai ser a nossa peça, né? Quer dizer, a minha peça. Vou fazer então a parte superior pegando bem aqui assim, olha, no meio do busto, um pouquinho acima do meio do busto. Então eu vou medir essa circunferência para ver quanto vai dar. Poderia estar utilizando o molde base, mas eu vou fazer direto aqui com as minhas medidas, tá? Então eu vou medir onde eu quero que essa minha peça fique. Ó, eu tenho 87. Eu vou deixar um pouquinho de folga. Vou usar 88 pra ficar assim, ó, folgadinho. E daqui pra baixo, quanto que eu quero? Quero que pegue até a minha cintura. Aqui, ó. Então, eu vou deixar com uma altura de 21 centímetros. Minha cintura é só medir a circunferência. Medindo aqui a circunferência da cintura. Eu tenho 70. E o comprimento da saia, eu vou querer com... Vou querer que vá até a altura do joelho. Então, eu vou medir aqui em 64 centímetros, tá? Só que na frente tem uma prega, então eu vou fazer a minha cintura mais essa prega. Vamos lá, eu vou fazer uma base aqui só pra começar o traçado. Ok, ok. Vou usar então 88 centímetros, né? Já tá com folga. Vou dividir por 4 pra colocar aqui nessa quarta parte. Então, vou usar aqui. Vou colocar a altura de 44, que é a altura do meu ponto mais alto do ombro, até a minha cintura, que é onde vai terminar a minha peça.
E aí eu consigo fechar esse retângulo inicial. Uma medida importante que eu esqueci, né, de mostrar é aqui, ó, do ponto mais alto do ombro até a cintura foi o meu retângulo inicial. Agora eu preciso marcar desse ponto mais alto do ombro onde eu quero que inicie, né? Eu só medi a circunferência daqui, mas eu quero mostrar aqui, ó, que eu tenho que medir essa altura onde eu quero que inicie a minha peça superior. Então eu vou colocar em 25. Ok, então vou colocar essa altura aqui de 25, que é onde vai iniciar a minha peça. 25 aqui, 25 aqui. Eu vou colocar só um shapezinho mais arredondado, reto, mas caindo aqui pra lateral, ó. Vou colocar um zíper no centro das costas, então aqui é o centro frente. Vai ser também o centro costas, só que atrás eu vou ter esse acréscimo de encaixe de zíper. Então nesse centro aqui, na parte das costas, eu vou colocar 1,5 pra montagem do zíper. Aqui que é o centro costas e o zíper, ok? Vou cortar no fio reto. Ah, eu preciso só ajustar aqui a minha cintura. A minha cintura. Então eu tenho 70 dividido por 4. Vou colocar a quarta parte aqui. 17,5, vou colocar 18,5 para ter 1 centímetro de folga de vestibilidade. Eu vou contar a partir do centro frente, tá? Então eu vou colocar 18,5 aqui. E essa parte de cima eu não vou franzir, só não vou ter ajuste. Só tem um ajuste de prega na saia. Então, essa peça da frente aqui, eu vou cortar uma vez na dobra do tecido e a parte das costas duas vezes separado. Para a saia, eu vou fazer um retângulo com a medida da quarta parte da minha cintura mais a prega central. Vou fazer essa prega bem profunda, então eu vou fazer 4 centímetros para um lado, 4 para o outro. Vou colocar 4 centímetros de prega, que eu vou bater ela pra dentro, vai reproduzir mais 4 pro outro lado, né? Então, no total, eu vou ter uma prega de 8 centímetros. Então, a partir daqui, dessa preguinha, eu coloco os 18,5 que eu calculei pra cintura, né? Que é a quarta parte mais 1 centímetro de folga. Então, é aqui. Vou colocar o comprimento que eu calculei, vou botar 65, e aí na hora da prova eu vejo, né? Se eu diminuo, se tá bom. Mas aí é opcional o tamanho, cada um define o seu. Então vai ser uma saia vazia bem básica. Vou prolongar mais aqui. E aí a medida, você não tem uma medida certa, tá, gente? Eu vou abrir o máximo que eu puder aqui e vou ligar. Só não vou exagerar muito, porque como a saia é curta, senão vai ficar muito bicudo, né? Então, ó, só pra você ter uma noção aqui da minha barra, foi com 40 centímetros. Então no total, eu vou ter 40 vezes 4, né, na minha roda de barra. Vou ligar aqui. Eu faço esse evasê. Como abriu ali em A, eu vou fazer só uma leve harmonia, bem de leve ali, pra tirar esse biquinho que fica, né, pra fora. Então eu começo reto aqui e vou subindo. Eu tirei aqui 4 centímetros da minha lateral. E pronto. Tá finalizado então aqui a minha peça. Eu tenho aqui centro-frente. Então, na frente, eu vou cortar uma vez na dobra do tecido. Para as costas, ó, nas costas, eu vou acrescentar mais 1,5 da montagem do zíper e vou cortar duas vezes separado. E lembra que aqui é medida final, não tem folga de vestibilidade, ou não tem folga de costura. Então, eu vou acrescentar essa folga de costura por fora na hora de riscar no tecido. Bom, aqui então eu tenho as minhas peças cortadas e eu vou fechar esse modelo de acordo com o passo a passo que eu deixei na descrição pra vocês. Então, eu não vou focar muito na explicação disso daqui não, tá? Então eu vou fechar a pence da frente, depois eu vou unir ombros, vou franzir a manga, aí eu vou montar a manga na cava, vou franzir em cima e embaixo, costurar a palhinha na manga, depois eu fecho as laterais, depois que a manga já estiver presa,
Na verdade, eu vou pregar isso aqui depois de fechar a lateral. Antes da gola, tem que fechar o abotoamento e faço a bainha. Então, o passo a passo dessa blusinha tá aí na descrição, tá? Aqui, que é o nosso modelo mais novinho, né? Que a gente não fez ainda aqui no canal. Eu vou mostrar pra vocês agora. A parte da frente, eu cortei duas vezes pra deixar ela forradinha. Então, eu vou colocar direito com direito aqui. Acho que eu cortei um pouquinho torto, né? Mas tudo bem. Vou fechar. Só aqui em cima. Aqui a parte de trás, eu cortei duas vezes separadas, né? Porque vai entrar um zíper aqui atrás. Então eu tenho assim, ok? Nessa parte aqui, superior das costas, eu vou preparar a alça, né? Cortei aqui com 5 centímetros de largura. Eu cortei em toda a largura do tecido, aí na hora da prova eu vou ver quanto que vai ficar, tá? Eu vou costurar assim direito com direito e vou revirar. Aqui então, eu vou fechar a frente, né? Como eu falei, a parte superior. Vou fazer o acabamento em debru na parte superior de trás. É assim, né? Aqui é o centro-costas. Então, eu vou colocar assim. Ó, direito com direito. Aqui não dá pra ver bem, porque é peça lisa, não dá pra ver muito bem o direito, né? Mas eu vou costurar direito com direito da tira. Já vou fazer simultâneos dois, que aí eu já acelero aqui o processo. Feito isso, eu vou abrir a tira. Costuro aqui bem rentezinha, bem rente à borda de montagem, tá? Aqui assim. É o acabamento em debrum que eu sempre faço. Eu consigo assentar essa tira aqui, jogo tudo pra dentro e vou costurar aqui no avesso. Aí eu viro assim pra dentro, ó. Eu deixo essa bordinha já com acabamento. O avesso vai ficar assim, e o direito só com a costura mesmo aqui. Ok? Vou repetir o processo do outro lado. Certo. Agora que eu já preparei as peças, eu vou abrir aqui a peça da frente. E eu vou fazer esse pesponto fininho, bem rente à borda de montagem também, para poder definir quem vai ser o avesso e deixar pra essa peça de dentro não ficar saindo, né? Vai ficar bem assentadinho. Então a minha folga de montagem de costura, ela tá toda aqui, ó, pro lado que eu tô costurando. Eu consigo meio que visualizar, olha como vai ficar. Ok. Já posso unir pelas laterais. Então, tem um lateral aqui. Eu vou embutir. Vou fazer assim, ó. Ó, eu abri a peça da frente. Tá? Abri. Eu coloco a peça de trás no meio. No meio das duas peças. Faço um sanduíche. Aí eu venho assim, ó. E a peça de trás, ela vai ficar no meio das duas peças da frente. Eu consigo embutir essa lateral aqui, vai ficar bem bonitinho. Quando eu abrir assim, olha a parte de dentro da minha peça como ficou. Tá vendo? Bem bonitinho, né? Porque a costura ficou aqui dentro, ó, entre as peças da frente. Aí eu faço a mesma coisa do outro lado. Abro a peça da frente, coloco a de trás aqui, lateral. E venho aqui por cima. Então, até aqui a minha parte superior já finalizada. Essa parte aqui do centro das costas, eu vou fazer o chulhado no overlock, né? Depois que eu pregar a saia. Então, eu já vou marcar o meu centro-frente aqui. Vou marcar bem o meio da minha cintura aqui na frente. Pra poder casar lá na hora de juntar a saia. Pausa do dia, 5h40 da tarde, momento do meu café. E momento também de ver minha novela, gente. Sim, porque ninguém é de ferro, né? Vou comer aqui, ó. Meu lanchinho já pré-treino, uma panqueca de banana, só ovo
canela, banana, por cima eu coloquei pasta de amendoim e um fiozinho de mel e café sem açúcar. Agora eu vou comer, assistir novela e depois provavelmente eu vou treinar, então eu devo continuar gravando só amanhã, vamos ver. Uma informação pra Maria! Volta e não se atreva a me tocar outra vez! Lembra com quem você está falando? O cara mais asqueroso que existe! É sério? Eita! Por que não me diz o que sente ao matar a namorada do seu melhor amigo? Talvez Adolfinho. Eu tenha disparado. Mas você, Ezequiel, matou aquela mulher. Tem falado. Quem é o seu contato na Marinha, hein? É a... Sabe, Capitão Reiteira, que morreu. O que eu posso dizer, Ezequiel? Segundo dia da confecção desse look, não necessariamente o dia seguinte, porque o dia seguinte foi ontem e eu não gravei esse vídeo. Hoje eu pretendo finalizar toda a costura, vamos ver se eu consigo, acho que sim. É toda a costura das duas peças, né? Lá. Bom, vindo aqui então pra máquina pra dar sequência, né? Eu já tinha deixado pronta a parte superior do salopete. Decidi não colocar a alça fixa para poder prender fazendo a prova, então a minha alcinha já tá pronta, ela vai ficar aqui assim. Aqui então eu tenho a minha saia, ó. A saia da frente eu cortei na dobra do tecido. Eu tenho aqui os dois piquezinhos, né, que eu vou fechar a prega. Então vou fechar essa prega central aqui. Bom, o que eu tenho aqui é a preguinha, né, ó. Tenho o pique que eu deixei na hora do corte. Então eu vou fazer assim, olha, esse aqui é o meu lado direito que tá pra cima, pra deixar minha prega com mais profundidade, eu vou colocar assim, ó, direito com direito, vou unir os piques, e vou entrar mais ou menos uns 3 centímetros aqui no fundo dessa costura. Acho que aqui eu fui até mais, fui em 5. Porque aí a minha prega não fica só aqui em cima, ela vai descer até embaixo na peça, tá vendo? Ela fica uma prega mais profunda. Aí eu abro ela aqui no fundo, ó. Se você não gostar desse efeito, você pode soltar e deixar ela presa só aqui em cima, tá? Vou fechar as minhas laterais aqui, ó. Então, vou colocar direito com direito. Eu vou fechar aqui na reta, mas depois eu vou passar lá no overlock pra dar um acabamento. Você que chegou até aqui, nesse momento do vídeo, coloca aqui embaixo nos comentários pra saber que você chegou até esse momento do vídeo, hashtag DaisyVintage. Que aí eu vou saber que você chegou até esse momento do vídeo, né? É muito importante, gente. Eu sei que é chato, a gente fica falando sempre, né? Mas quando você abre o vídeo e não assiste até o final, isso prejudica muito o algoritmo do YouTube, que é, né, essa máquina aí que entende o seu comportamento dentro da plataforma, né? Então, se você abre o vídeo e não assiste até o final, ele entende que você não gostou, que aquele conteúdo não... Que você assiste até o final, que você interaja, coloque comentários, dá like, e tudo isso aí é super importante, tá? Mas me conta outra coisa, quero saber de você, além de saber que você ficou até o final, né? Chegou pelo menos até essa parte do vídeo, mas que você... Se você gosta desse estilo vintage... E eu descobri que eu tenho várias peças no meu guarda-roupa que eu consigo compor looks vintage. E eu não tinha me dado conta disso, né? E, de repente, se vocês quiserem, tudo que vocês quiserem, coloquem nos comentários, que é a forma de eu saber e entender aí o que vocês querem ver aqui no canal. É só colocar nos comentários, Daisy, faz um vídeo mostrando suas peças vintage, mostrando looks vintage que você tem, que eu posso falar um pouco mais sobre esse estilo, que eu tô pesquisando bastante, aprendendo bastante, e trazendo pra vocês aqui o que eu já até ensinei no canal e fazer combinações pra fazer esse look. Nesse estilo maravilhoso. Eu vou unir primeiro aqui a parte superior na parte inferior e depois eu faço o acabamento atrás. Eu vou voltar aqui pra mesa. É bem simples o que eu vou fazer aqui, ó. Essa aqui é a parte de cima da cintura. Essa aqui é a parte superior do salopete, né, do vestidinho. Eu só vou colocar aqui, ó, direito com direito. Tcharam! Só isso, vou centralizar a parte da blusa com a parte do meio da prega. E só, gente, vou passar a costura aqui pra poder unir essas duas partes. Ó, a parte de baixo da saia, ela tá maior um pouquinho. Então, acho que eu deixei, eu não me lembro, mas eu não marquei aqui. Mas já que sobrou, eu vou fechar a preguinha atrás também. Ficou sobrando aqui na peça da saia. Aí eu tô batendo essa prega assim, ó. Porque tá bem pouquinho, então se eu fechar uma prega fêmea, vai ficar muito pequenininha. Então, eu pego o que sobrou e tombo pra algum dos lados.
Bom, vamos ver se eu consigo, né? Fazer isso sozinha. Oh my gosh. Como que eu vou fazer isso? Vamos ver se eu consigo fazer um contorcionismo aqui. Assim, essa peça ela não vai ficar muito colada, né? Ela vai ficar soltinha porque ela é uma terceira peça. Oxe, terceira não, ela é uma segunda peça. Oh, meu Deus. Nossa, eu já tô amando isso aqui, gente. Olha que com essa blusa também super ficou combinante. Deu super certo com essa daqui também. Ai, peraí, deixa eu juntar as duas bordas, senão ficar vai dar ruim, né? Eu acho que eu vou ter que entrar aqui pra montar o zíper em 3 centímetros de margem. Pelo que eu tô vendo aqui, não tá muito grudadinho no corpo, né? Então, acho que 3 centímetros vai dar. Deixa eu puxar a alça agora aqui, ó. Eu consigo posicionar melhor. Ó. Aí vai ficar muito, tá vendo? A minha preocupação era essa, ó. Ficar um bagulhão pendurado aqui, ó. Então, eu quero que fique aqui assim, ó. 3 dedinhos só. Então, essa era a minha preocupação de fixar a alça. Porque aqui, agora, eu posso ir lá e descer um pouquinho aqui atrás, ó. Tá vendo? Senão fica pra baixo. Eu quero que fique aqui, ó, no meio do peito. No meio do peitinho, ó. Então, eu posso vir aqui, ó, vou soltar a alça. Oh, meu Deus, é um contorcionismo sem fim. Eu puxo a minha alça pra posicionar a minha peça onde eu realmente quero que ela fique. Por isso que é bom se alongar. Gente, toda costureira tem que fazer alongamento, tá? Você que é costureira aí, ó, perceba a importância de você fazer alongamento todos os dias. Porque, ó, você precisa... Au! Furei meu dedo. Ai! Errou! Furei minhas costas! Olha, eu gostei do comprimento. Vou deixar aqui, ó, na altura do meu joelho. Não vou deixar muito curtinho, não. Não vou deixar muito curtinho também. Acho que descaracteriza, né? Então, eu vou deixar ele aqui, ó, na altura do meu joelho. Eu vou marcar aqui pra ficar na altura certa. As peças vintage, esses looks, as peças são mais longas, né? Mais alongadas. A não ser que você faça uma pegada meio anos 60, aí já começaram as mini saias, né? Já começaram as peças mais curtinhas, mas eu tô falando bem anos 40, anos 30. Ó, vou deixar aqui na altura do meu joelho, acho que tá legal. Vou voltar pra máquina agora, porque agora eu vou colocar o zíper, fixar a alça e fazer a bainha. Caraca, agora a dificuldade vai ser achar um zíper, né? Ah, achei! Eu tenho uma amarrada aqui e nem sabia. Olha, aqui é de 30 centímetros. Perfeito, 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 perfeito. Aqui eu vou ter que trocar o calcador, né? Pra poder colocar o zíper comum. Na industrial, eu vou usar o calcador de um pé só. Na máquina doméstica também tem o calcador ideal pra colocar zíper comum. Esse calcador, ele tem um lado específico, então eu vou ter que alfinetar aqui, começar de baixo pra cima, desse lado, né? Do outro lado, não. Não sei se vocês entenderam o que eu quis dizer, porque ele tem um ladinho, tá vendo? Ó? Tem o calcador de um pé só pra máquina industrial, que tem os dois lados. Tem o lado esquerdo e tem o lado direito, né? Esse aqui, o meu, é do lado esquerdo. Então, a ideia é que a agulha fique o mais próximo possível dos dentes, né? Os dentinhos aqui do zíper. Se eu costurasse do jeito que eu ia começar, olha o que, que ia acontecer. Ia acontecer isso aqui, ó. O meu dente, o calcador ia ficar afastando aqui o meu dente. A minha agulha ia ficar muito longe. E aí, dando mesmo de usar o calcador comum, né? Porque a ideia é fazer com que essa bordinha aqui do pezinho não atrapalhe. A agulha tem que chegar o mais próximo possível dos dentes. Então, eu tenho aqui um lado costurar de baixo para cima e o outro de cima para baixo, para poder posicionar estrategicamente a agulha mais próximo possível dos dentes. Olha, gente, eu fiz o processo aqui, mas não mostrou. Só que eu vou explicar pra vocês rapidinho o que eu fiz aqui. Eu costurei a bainha, apenas isso, só costurei aqui a minha bainha. Fiz a costura da alça atrás, olha. Costurei no lugar que eu tinha marcado, só fiz isso. Então eu vou pregar um botão aqui, olha, pra fixar a alça aqui nessa peça. Oi, ser humano! Oi, pessoa!
boa. Ô, descabelada. Ô, meu Deus, que cor mais linda esse cabelo. Gostou demais, gente. Olha, pessoal, eu acabei de acordar. Pessoal, 8 horas da manhã. Pessoal, uau. Olha meu cabelo, que gostoso. Olha que cabelo gostoso, pessoal.